Bom dia a todos. Dá início então à nossa 20ª reunião pública ordinária da diretoria. Temos quórum de 4 diretores, portanto, apto a deliberar. Temos a ata da 19ª reunião pública para aprovação. Indago dos diretores se tem alguma observação. Não tendo, considero aprovada a ata da 19ª reunião. Solicito, então, o secretário que anuncie a sequência que vamos deliberar os itens da pauta. Então, bom dia a todos. Inicialmente, informo que os itens 5 e 6 foram retirados de pauta. Informo também que serão deliberados os itens na ordem normal, já anunciada, bem como a pedido de destaque dos itens 34 e 37. Então, de forma que inicio chamando o item de número 1, é o processo 48.500.1321.2012.69. Recálculo do repasse dos preços do contrato da usina termoelétrica Norte Fluminense com a distribuidora Light Serviço de Eletricidade S.A. nas contas de compensação de variação de valores de itens da parcela A, CVA de 2006 a 2010. Diretor relator, Dr. André Peptoni, informo que há pedido de sustentação oral. No processo de reajuste tarifário da Light de 2011, suscitou-se discussão quanto ao correto repasse dos valores relativos à compra de energia no âmbito do contrato de compra e venda celebrado entre a concessionária e a Norte Fluminense. O cerne da controvérsia eram as datas de atualização dos diversos componentes do valor normativo VN, utilizado como referência para limitar o repasse dos custos da compra de energia, bilateralmente negociada. Era um outro modelo regulatório, em que os contratos eram bilaterais, poderiam ser, e, portanto, tinha o VN, que seria a referência a título de limite de repasse para tarifa. Esse era o mecanismo. Então, o VN limitava esse repasse dos custos da compra de energia bilateralmente negociada para a tarifa de fornecimento aplicáveis aos consumidores cativos e seus rebatimentos na CVA. E como resultado do debate, a diretoria colegiada, na 41ª reunião pública de 2011, decidiu determinar a SRE, que em articulação com a superintendência de mercado, estabelecesse a neutralidade tarifária e a observância da resolução 488, que procedesse em processo específico a correção dessas parcelas e ao consequente recálculo dos respectivos repasses de preço do contrato da UTE Norte Fluminense nas CVAs dos últimos 5 anos, em face do disposto no artigo 54 da 9784, assegurando-se a concessionária o contraditório e a ampla defesa. E por meio do memorando número 3, de 6 de janeiro de 2012, a superintendência de mercado apresentou os valores de repasse com as parcelas compensatórias utilizadas. Por sua vez, a também Superintendência de Regulação Econômica recalculou os repasses, identificou o montante de R$ 96 milhões, aproximadamente atualizado até 2011, outubro de 2011, a ser devolvido aos consumidores finais da Light. A memória de cálculo foi então encaminhada à distribuidora para conhecimento e eventual manifestação. Após ampla discussão a respeito dos termos do contrato, bem como das normas vigentes à época, que definiam a metodologia de cálculo do VN, e por considerar as diversas manifestações da concessionária e os ofícios e as cartas emitidas pela ANP e pela Norte Fluminense, essa diretoria colegiada, na 42ª reunião pública, em 5 de novembro de 2013, acatando o voto proferido por esta relatoria, decidiu conhecer do pedido de recálculo dos contratos de fornecimento celebrado entre Light e Norte Fluminense, de 2006 a 2010, para, no mérito, dar-lhe parcial provimento, determinando que a SEM recalculasse o VN, utilizando os índices mais recentes disponíveis. Na época havia uma discussão se era de um índice mais recente, que era um mês antes da data ou 2 meses antes. A superintendência fazia com 2. Depois, superada essa controvérsia, a diretoria determinou que era para fazer com dado mais recente, ou seja, os dados de 1 mês antes. Por exemplo, o contrato vence em julho, então os dados de junho. Que utilizasse o câmbio médio de outubro para o índice TMD,
conforme estabelecido na portaria conjunta do Ministério da Fazenda e do Ministério de Minas e Energia, que retificasse o memorando número 3 sem anel com a relação às alíneas A e B e que utilizasse as premissas constantes das alíneas A e B para o recálculo dos limites de repasse futuros durante a vigência do contrato e que a SRE refizesse os cálculos da CVE da Light com base, então, aderente às informações prestadas pela SEM. E a decisão ela foi materializada no despacho de 2013, de 5 de novembro, de número 3.722. E dessa maneira, a SEM recalculou os valores de repasse do contrato com a UTE Norte Fluminense e a extinta SRE, mediante o ofício 18. Encaminhou a Light planilha contendo o recálculo de repasse à CVA, informando quanto à necessidade de devolução de 34 milhões aos consumidores da concessionária. Esse é o objeto de julgamento que a concessionária ela se opõe a essa devolução. Em resposta, a Light solicitou que os cálculos realizados e encaminhados por meio do ofício número 18 sejam retificados, considerando a contagem do período de 5 anos para a correção do erro de não aplicação do limite de repasse dos preços contratuais da emissão do ofício 120, a correção da taxa Selic da CVA, da revisão tarifária periódica de 2008 em todos os contratos, e que o câmbio de outubro na apuração da CVA, da UTE Norte Fluminense, do IRT de 2012 e da revisão tarifária de 2013. E pela nota técnica 97, a então SRE analisou a manifestação da concessionária e, por acatar os pedidos relativos aos itens 2 e 3, recalculou o repasse dos preços dos contratos com a UTE Norte Fluminense, as tarifas e os respectivos rebatimentos na CVA desde o processo de 2006. A superintendência encaminhou os autos para a deliberação da diretoria colegiada com a recomendação de emissão de despacho determinando a inclusão do próximo processo tarifário da Light de componente financeiro negativo, ou seja, em prol da modicidade tarifária, de praticamente 34 milhões de reais, com data base de novembro de 2013, a ser devolvido aos consumidores com atualização pela Selic. E pela carta 8, de 10 de setembro de 2014, a questionária Light questionou a retroação do recálculo da CVA e solicitou que o período de 5 anos para a correção do erro de não aplicação do limite de repasse nos preços contratuais seja contado da emissão do ofício 120 de 2012, abrangendo os processos tarifários a partir do IRT de 2007. E por meio da carta 11, de 16 de outubro de 2014, a Light apresentou parecer jurídico quanto ao recálculo retroativo da CVA. A Procuradoria Federal do ANEEL, instada a se manifestar, assim o fez pelo parecer 224, recente, de 7 de maio. É o relatório. Então, a sustentação oral será feita pela doutora Denise Albuquerque, representante da Light Serviços de Eletricidade S.A. Bom dia, senhores diretores. Eu vou começar com um brevíssimo histórico, já que o doutor relator já fez um histórico do assunto. Em novembro de 2009, no julgamento do reajuste tarifário da Light, houve uma controvérsia no mês de referência para o cálculo do dólar utilizado no preço do contrato da UTE Norte Fluminense. Naquele momento, a diretoria colegiada decidiu por manter o dólar de outubro, que estava condizente com a legislação e regulamentação vigente. Já em 2011, no julgamento do reajuste, houve uma controvérsia acerca da parcela compensatória do gás utilizada no preço da UTE Norte Fluminense. A diretoria colegiada decidiu por manter o valor atualizado, mas determinou a abertura de processo específico para a eventual correção retroativa dessas parcelas nos 5 anos anteriores. Então, em 2012, houve o ofício 120 da SRE, que recalculou o preço do repasse da UTE Norte Fluminense dos reajustes tarifários de 2006 a 2010. Nesse recálculo, dentre outros aspectos, voltou a utilizar o dólar de setembro e determinou que a Light devolvesse aos consumidores 96 milhões de reais, referência a outubro de 2011. Após várias interações e correspondências trocadas com a área técnica, o processo foi para julgamento da diretoria, e a diretoria da ANEEL, em 2013, determinou a utilização do dólar de outubro de cada ano e o recálculo do ofício 120. Os outros aspectos do ofício 120 não haviam sido julgados pela ANEEL ainda, pela diretoria da ANEEL. Então, a área técnica, a SRE, emitiu o ofício 18 de 2014 e refez o recálculo do ofício 120, determinando que a Light devolva aos seus consumidores 34 milhões de reais, referência a outubro de 2011.
Em março de 2014, a nota técnica 97-DCRE refez o cálculo do ofício acatando alguns pleitos da Light e corrigiu uma incoerência referente à taxa Selic da CVA Energia da revisão de 2008, determinando então que a Light devolvesse aos consumidores R$27 milhões referente a outubro de 2011. Valor referência a 2013 seria R$34 milhões. A Light, então, encaminhou um parecer jurídico para análise da diretoria e a Procuradoria da ANEEL foi convocada a se manifestar, concordando com a nota técnica da SRE. Só, então, na verdade, desse último ofício, sobrou uma controvérsia, na verdade, duas, que a aplicação do limite do repasse do preço da Alteia Norte Fluminense nos processos tarifários anteriores a 2009. Não há questionamento da Light com relação aos valores posteriores, só relativo aos valores anteriores a 2009. E mantendo a devolução desse valor, a Light também questiona a correção desse valor pela Selic, porque os valores remetem a outubro de 2005 e a correção do valor total representa 60% desse valor. Então, a correção é muito importante quando a gente está falando desse assunto. Quais são os principais argumentos da manifestação da Light? A Light entende que houve uma mudança de interpretação dos dispositivos pela ANEEL a partir de 2009. Não havia nenhuma ilegalidade no que estava sendo feito, no procedimento feito pela ANEEL até 2009. O decreto 5163 de 2004 e a portaria interministerial 25 de 2012 estabelece que no cálculo da CVA devem estar incluídos também os custos incorridos na compra de energia elétrica, cujas variações deveriam constar considerar os preços efetivamente praticados em tal aquisição. E a resolução normativa ANEEL número 153 de 2005 diz que o preço praticado a ser considerado no cálculo da CVA seria aquele efetivamente praticado para cada contrato, obedecendo-se às regras de repasse e às tarifas consumidores finais. Então, antes de 2009, o entendimento da ANEEL para a aplicação da resolução 153 de 2005 era que o preço praticado a ser considerado no cálculo da CVA seria aquele efetivamente praticado para cada contrato. Após 2009, o preço praticado a ser considerado no cálculo da CVA seria aquele repassado às tarifas após a aplicação do VN. Então, a Light entende que há legalidade em ambas as interpretações da ANEEL. Juridicamente, é possível haver duas interpretações de um mesmo dispositivo, com ambas sendo fundamento jurídico sustentável, cabendo ao intérprete adotar, em cada momento de interpretação da norma, a interpretação mais oportuna e conveniente. Então, dado que nenhuma das interpretações da ANEEL era ilegal, conforme a Lei 9784, de 99, a administração pública, em observância ao princípio da segurança jurídica, com o devido respeito à legítima expectativa dos administradores, não pode aplicar retroativamente nova interpretação das normas administrativas. Então, dado que não houve legalidade, no entendimento da Light, não haveria que ter a retroação dessa interpretação. Isso já foi reconhecido pela própria ANEEL no despacho 4562 de 2008 e também já é reconhecido pelo Superior Tribunal de Justiça, que veda a manifestação, a aplicação retroativa de nova interpretação da administração pública. Com relação ao parecer da Procuradoria, em síntese, concluiu que a interpretação dada até 2008 pela ANEEL feriria a Lei 9648 de 98, então, portanto, seria ilegal. E com relação à Selic, que a portaria interministerial 25 de 2012 escolhe a taxa Selic como indexador do saldo CVA, então, portanto, seria aplicado a Selic. No entendimento da Light, não há ilegalidade, porque o artigo 10, parágrafo 2º da Lei 9648, dispõe que a ANEEL deverá estabelecer critérios que permitem repasses do custo da compra de energia aos consumidores finais. Estabelecer critérios não quer dizer que o critério não possa ser o repasse integral. Tanto é que, na própria resolução 488/2002, existem hipóteses de repasse integral dos custos de aquisição de energia às tarifas, inclusive até repasses superiores aos valores. Então, como muitos contratos de compra de energia têm seus preços repassados integralmente à tarifa, não necessariamente isso quer dizer que o critério que estabelece a Lei 9648 está sendo violado. Então, há critérios nas regras vigentes que prevêem hipótese de repasse integral à tarifa, prova de que a interpretação aplicada pela ANEEL até 2009, ao prever o repasse da CVA, considerando os preços efetivamente praticados, não contém ilegalidade. O repasse integral dos custos com compra de energia não descaracteriza o regime do serviço pelo preço. Se assim fosse, todos os itens que compõem os custos das concessionárias de distribuição, cujo critério de repasse estabelecido pela ANEEL utilizou os preços efetivamente praticados, também contrariariam o regime pelo preço. Cumpre ressaltar também
que em 2008, por meio do parecer 650 de 2008, a Procuradoria Federal da ANEEL já manifestou anteriormente pela legalidade de dispositivos que previam o repasse da CVA conforme os preços efetivamente praticados na aquisição de energia. É, no entendimento da Light, caso mantida a decisão, a indicação na nota técnica, haverá violação aos princípios da isonomia, porque os princípios impugnados pela ANEEL foram adotados no passado igualmente para todas as outras distribuidoras, e o recálculo retroativo proposto somente no caso da Light, como foi feito em 2008, somente alcançaria a partir de 2005 para a Light, porque para outras distribuidoras, caso fosse revisto, não alcançaria por conta da decadência os 5 anos anteriores. Então, somente a Light teria que devolver esses valores e mais nenhuma outra distribuidora, ferindo o princípio da isonomia. Violação do princípio da segurança jurídica. O recálculo retroativo de valores da CVA relativos a custos de aquisição de energia elétrica, com revisão, portanto, de valores já regularmente aferidos pela Light. Como a gente viu aqui no histórico, desde 2009, esse processo tem idas e vindas com alteração de valores significativos, decisões públicas. A Light é uma empresa de companhia aberta, os analistas acompanham essas decisões, e essas idas e vindas do processo com valores tão expressivos, elas geram uma insegurança nos investidores da Light, que é uma companhia aberta. Violação à estabilidade regulatória. Diversos pleitos da Light que teriam feitos retroativos foram negados pela ANEEL, justamente em nome de uma estabilidade regulatória. Nos reajustes, em alguns momentos, a Light já solicitou algumas correções e elas não foram realizadas por conta da estabilidade regulatória, para não reabrir discussões de anos anteriores. Um exemplo, a solicitação de recálculo do fator K para a CVA. Então, em nome dessa estabilidade regulatória, solicitações da Light não foram aceitas. Então, a Light solicita que, em nome dessa estabilidade regulatória, que não se retroaja assuntos que montam a 2005, competência de 2005. Com relação à inaplicabilidade da taxa Selic, no valor remanescente, a Light entende que a portaria interministerial 25 de 2002 trata da remuneração de custo da parcela A que não puderam ser compensados nos 12 meses seguintes ao reajuste tarifário. Tem natureza de empréstimo do agente de distribuição para os consumidores. No caso da Light, atualização de valores objeto do faturamento a maior cobrança indevida sem culpa do agente. A Selic, ela é destinada ao cálculo de juros remuneratórios e moratórios. Ela não se destina à atualização monetária. Ela inclui em sua composição valores a título de juros. Já o ZPM, ele é destinado à atualização monetária, sem incluir valores a título de juros. Então, no caso da Light, nós entendemos que seria o mais correto aplicar o IGPM, tendo em vista que não houve mora ou qualquer questão atribuível à Light para não devolução desses valores, mas sim essas indas e vindas do processo, no curso regular dele, ocorreu esse atraso. Como conclusão, a Light requer o afastamento do cálculo retroativo da CVA com relação ao limite do repasse do preço da Alterna Norte Fluminense nos processos tarifários anteriores a 2009, tendo em vista que o repasse da CVA com base no preço efetivamente praticado sob PPA não apresenta por si uma violação às normas vigentes ou ao regime do serviço pelo preço. A interpretação adotada até 2009 pela ANEEL para cálculo do repasse da CVA não apresenta vícios de legalidade. A própria Procuradoria da ANEEL já emitiu parecer corroborando a legalidade de dispositivos que permitiriam o repasse da CVA com base no preço efetivamente praticado sob PPA. Dado que não há ilegalidade na interpretação aplicada pela ANEEL até 2009, a agência, por força do artigo 1º da Lei 9784 de 99, não poderia aplicar retroativamente a interpretação que passou a ser adotada somente a partir de 2009. O cálculo retroativo da CVA, no caso em análise, representa violação aos princípios da isonomia, da segurança jurídica e estabilidade regulatória. Subsidiariamente, requer-se o eventual valor a ser restituído aos consumidores seja atualizado pelo IGPM e não pela taxa Selic, uma vez que as hipóteses de incidência da Selic, previstas na portaria interministerial 25 de 2002, são distintas do caso da Light. A atualização por IGPM se justifica pela sua natureza e composição, pelo que dispõe a resolução normativa 414 de 2010 e pelos precedentes da ANEEL relativos à restituição de valores a consumidores envolvidos em casos de faturamento maior ou a cobrança. Eu agradeço a atenção. Obrigada. Procuradoria. Esse aqui, de fato, é um caso bastante antigo e já teve algumas...
uma tramitação de indas e vindas, mas eu acho que aqui é uma oportunidade para que a gente possa fazer um saneamento desse processo, e de fato ele é bastante didático aqui para a própria agência em relação a uma série de práticas, e espero pelo menos esclarecer os dois pontos que foi objeto do parecer da Procuradoria. Tem muitas questões aqui técnicas que o próprio parecer remeteu para análise das superintendências, mas tem dois aspectos jurídicos aqui importantes. Primeiro, de fato, é a questão aqui da decadência, né? Em 2011, quando a diretoria foi examinar um processo tarifário da Light, identificou claramente ali no item do voto que tinha um erro em relação à parcela compensatória do gás. E determinou, portanto, que houvesse uma retroação de 5 anos, ou seja, até o processo tarifário de 2006. Não há, em relação a isso, nenhuma polêmica. A própria empresa reconhece que, de fato, havia essa incorreção em relação à parcela compensatória do gás. Agora, e houve uma determinação da diretoria para que se houvesse que esses valores fossem apurados. Isso foi feito no processo tarifário de 2012, mas já havia um endereçamento desde 2011, ou seja, esse é o marco interruptivo do prazo decadencial. Em 2011, se faria retroação, então, até o processo de 2006. Em 2012, a diretoria decide não apenas pela correção da parcela compensatória do gás, mas também um erro aqui do cálculo do VN para fins do repasse da CVA. Aí a primeira questão jurídica que surge é: bom, dado que foi identificado um erro em 2011, isso deixa uma porta aberta para a administração, para qualquer coisa que for identificado nesse período vai se retroagir a 2006, ou os achados eles têm contagens distintas, ou seja, o da parcela compensatória do gás 2011 a 2006 e o do VN 2012 a 2007. Essa é a tese da distribuidora. Seria reconhecível essa tese de contagem distinta do prazo decadencial? Não fosse o fato de que foi constatado no parecer que na instrução e no próprio voto de 2011 já tinha nesse tópico da parcela compensatória do gás a constatação de que houve também o erro do repasse do cálculo do VN para fim do repasse da CVA. Então, se em tese seria possível a contagem independente da decadência, no caso concreto isso não aconteceu, porque a nossa avaliação é que desde 2011 isso já estava identificado na instrução do processo, também a questão do cálculo do VN. Então, a conclusão da Procuradoria, sim, retroage de 2011 a 2006, não apenas a parcela compensatória do gás, mas também a questão do cálculo do VN para fim de repasse da compra de energia. O outro ponto que surge é: a ANEEL identificou em 2009, em algum outro processo, a situação do cálculo equivocado do VN para fins de repasse, e, portanto, seria uma nova interpretação, não seria possível, à luz do artigo 2º, parágrafo único, inciso 3 da Lei 9784, a aplicação retroativa de nova interpretação. A avaliação da Procuradoria é que não é uma aplicação retroativa de nova interpretação, e sim a constatação de uma ilegalidade, e aí pelo artigo 54 também na 9784, a constatação da ilegalidade atrai o poder de autotutela da administração, que tem o poder de rever os atos dos últimos 5 anos. E por que que a gente entende que não é uma nova interpretação e sim uma ilegalidade? Porque, à luz da portaria 488, não se tratava de um repasse integral da compra de energia, mas de uma regra de limite de repasse que estava calcado tanto na obrigação contratual de compra pelo menor custo efetivo, como da disposição do artigo 10, parágrafo 2º da Lei 9848, que
que estabelecia também a competência da ANEEL de criar um limite de repasse. Bom, é criada a CVA em 2002, mas a CVA não tratava de energia. A CVA de energia só surgiu em 2004. E quando a CVA de energia diz que se faz o cotejo entre o repasse da tarifa com o custo efetivo, por óbvio, isso não significava que se estava derrogando a regra de VN para aqueles que tinham compra atrelada ao VN. Tanto é assim que a resolução 153 de 2005 já dizia que, para fins de repasse da CVA, ainda se considerariam os pontos da, naturalmente se referindo a 488, que eram as regras de repasse do VN. Então, embora na sustentação oral se diga que o artigo 10, parágrafo 2º da Lei 9.488, ao dizer que a ANEEL pode estabelecer o limite de repasse, poderia também estabelecer o limite de repasse integral para esses contratos, o fato é que a ANEEL não fez isso. Não é a simples edição da portaria da CVA em 2004 que tem o condão de fazer com que todas as disposições a respeito do VN fossem desconsideradas. Então, por essa razão, a Procuradoria não identificou qual é o ato normativo da ANEEL que afastou a aplicação da 488 para que eu pudesse inferir que, de fato, aqui eram duas interpretações legais possíveis e que, portanto, uma nova interpretação não poderia retroagir. A nossa avaliação aqui é que a questão é de ilegalidade. Em se tratando de ilegalidade, aqui é o poder de autotutela da administração, é um poder dever de rever os atos considerados ilegais nos últimos 5 anos. Bom, trata-se então do exame, do recálculo do repasse dos preços do contrato celebrado entre Light e Norte Fluminense e do consequente rebatimento nas CVAs de 2006 a 2010, consoante determinado pela diretoria da ANEEL no despacho 3.722. Verifica-se nos autos que, em cumprimento ao despacho, a SRE recalculou os valores das CVAs de 2006 a 2010 e, após acolher 2 dos 3 pedidos apresentados na manifestação prévia da concessionária, recomendou a aprovação de componente financeiro negativo de aproximadamente 34 milhões, base novembro de 2013, a ser devolvido aos consumidores com atualização pela Selic. Com efeito, a SRE aceitou o argumento de que o repasse tarifário das faturas do contrato com a Norte Fluminense em 2008 fora realizado com aplicação duplicada da Selic, bem como de que os valores do repasse foram definidos provisoriamente nos processos tarifários de 12 e 13, com componentes equivocados em seu cálculo. Observa-se que a SRE, de ofício, constatou e corrigiu inadequação, então, no repasse feito via CVA Energia no processo tarifário de 2011. Assim, o debate que estamos tendo restringe-se unicamente à possibilidade de a revisão dos valores do repasse do contrato celebrado entre Light e Norte Fluminense abarcar o processo tarifário de 2006 em relação a pontos outros que não o do recálculo do valor normativo utilizado. A concessionária não negou que houve erro decorrente da não aplicação do limite de repasse nos preços do contrato com a UTE Norte Fluminense nas CVAs de 6, 7 e 8. Alegou, todavia, que a correção desses erros não for objeto da determinação da diretoria, que teria se limitado a determinar a correção da parcela compensatória do gás natural. A Light sustentou, na Carta 27 de 2004, que tais vícios de legalidade foram identificados e impugnados pela ANEEL apenas em julho de 12, quando da emissão do ofício 120, razão pela qual a retroação do recálculo limitar-se-ia ao processo tarifário de 2007. Aí entra numa discussão da decadência, né, se vale ou não os 5 anos e qual que é o marco. É uma discussão extremamente jurídica. E a consistência da argumentação distribuidora é infirmada pela simples leitura dos seguintes trechos do voto do ex-diretor Julião, proferido na 41ª reunião pública de 2011, quando da definição do IRT de 2011 da concessionária, e assim dispõe o voto. Assim foi utilizado o parâmetro que refletiu a parcela compensatória atualizada do gás natural,
No entanto, esse procedimento também não assegurou a observância da Resolução 488, pois deveria ter sido observada a forma de repasse nela prevista, a qual pondera o VN e o preço do contrato de compra de energia. Em função dos diferentes procedimentos utilizados no reajuste anteriores, nos quais ora se utilizou os preços dos contratos de energia, ora se utilizou o VN formado pela SEM, impõe-se, com o objetivo de restabelecer a neutralidade tarifária e a observância da Resolução 488, proceder em processo específico à correção dessas parcelas e ao consequente recálculo dos respectivos repasses de preço do contrato da Alternorte Fluminense nas CVAs nos últimos 5 anos, em face do disposto no artigo 54 da 9784. Esse foi o comando. E constata-se que a decisão da diretoria colegiada em 2011 foi clara ao determinar o recálculo dos respectivos repasses de preço do contrato da Alternorte Fluminense nas CVAs nos últimos 5 anos, abarcando, portanto, os processos tarifários de 2010, 9, 8, 7 e também o processo tarifário de 2006. A Procuradoria Federal, na ANEEL, pelo parecer 224, sustentou o entendimento no mesmo sentido. E o Ricardo já colocou aqui na sessão, mas vou ler o argumento que conta-se no parecer. Então, diz a Procuradoria que o escopo da determinação da diretoria, segundo o que se extrai da fundamentação do voto, era não só de fazer com que se fosse recalculado o valor normativo aplicável ao repasse do preço do contrato de compra de energia firmado entre Light e Norte Fluminense nos processos tarifários dos últimos 5 anos, o que o foi feito, mas também de restabelecer a observância da Resolução 488 quanto à forma de repasse. Em outras palavras, não parece que a distribuidora tenha determinado tão somente que fosse revisto os valores da parcela compensatória utilizado no cálculo do valor normativo dos processos tarifários nos últimos 5 anos. A determinação da diretoria também estava direcionada ao restabelecimento da observância da 488, no que se refere à forma de repasse do preço do contrato de compra de energia para a tarifa. Ora, se o que estava sendo questionado era o valor do repasse, porque o VN limitava o repasse. O que se questionava era uma aplicação equivocada pela área técnica da ANEEL de um componente da fórmula que levava ao VN, que limitava o repasse. A diretoria acatou e deu ganho de causa, ou seja, que assistia à razão, à argumentação da concessionária, e eu fui um dos diretores que sempre defendeu essa posição. Tínhamos que utilizar os índices mais atuais. Então, mudou-se o valor de repasse. Ato contínuo, tem que fazer o ajuste na CVA. Eu não consigo compreender como a gente para só no primeiro passo. Ajusta o VN e não reflete ele na CVA. Ou seja, o valor, ele segue, ele é calculado e depois tem os efeitos. Se a gente identificou uma falha, já corrigimos, estabeleceu-se um novo VN, que é o valor de repasse, ele tem que seguir perpetuando as suas causas, que é seguindo o comando da 482. Então, a determinação da diretoria, ela estava direcionada ao restabelecimento da observância da 482, no que se refere à forma de repasse do preço do contrato de compra de energia para a tarifa, a qual obedecia a uma forma constante no mesmo ato normativo. Conclui-se, assim, que a verificação do limite do repasse no preço do contrato de compra de energia firmado entre a Light e a Norte Fluminense no processo de reajuste tarifário de 2006 não desborda dos contornos da decisão proferida da diretoria no processo de reajuste tarifário no ano de 2011. Considera-se igualmente improcedente e destituído de razoabilidade técnica e jurídica o argumento da distribuidora de que seria vedado o recálculo retroativo das CVAs de 6, 7 e 8 por caracterizar a aplicação retroativa da nova interpretação, em violação ao artigo 2º, inciso 13º e o artigo 53º da 9784. A concessionária argumenta que até 2009 a ANEEL, via limite de repasse, não permitia inclusão nas tarifas estruturais dos valores totais pagos pela distribuidora em contratos bilaterais, caso esses ultrapassassem o valor normativo da 488. Mas ao calcular e aplicar CVA, em função da legislação vigente, permitia inclusão nas tarifas do valor equivalente àquele efetivamente despendido com a compra de energia. Esse entendimento, se for levado a cabo, ele neutraliza o argumento regulatório do VN. Porque para que serve o VN? Se
o VN ele limita o repasse da tarifa para o consumidor. Então, ao se calcular a tarifa, eu emprego o VN. E a diferença entre o valor regulatório e o valor praticado, ele é coberto pela CVA, então qual que é a lógica do VN? Ele não tem operação nenhuma. É um instrumento regulatório inócuo. Porque é justamente o contrário. O VN foi um instrumento regulatório estabelecido pela ANEEL, em que se entendia qual era o valor adequado para aquela fonte, isso num momento, né, em que vivemos, e tinha toda uma lógica de ser. Então, era tolerado, era uma proteção para o consumidor, tendo em vista que naquela época era permitido contratos bilaterais, inclusive com parte relacionada. Então, era uma proteção para o consumidor, seguindo parâmetros regulatórios que o consumidor assumiria na tarifa até o teto do VN. Se essa interpretação que a concessionária sugere, que eu transcrevo no parágrafo 21, é levada a cabo, eu estou aqui decretando a inoperância do VN, porque eu passo para a tarifa o valor regulatório e a diferença entre o contrato e o valor regulatório eu devolvo para a concessionária via CVA. Então, o mecanismo regulatório ele não se presta a nada, é ineficaz. Não, sinceramente, eu acho que é um comando que vai além do razoável, essa interpretação. Então, em rebate a esse argumento, essa relatoria faz seus os argumentos do parecer da Procuradoria, de número 224, o Ricardo já colocou aqui, mas eu acho importante novamente lê-los. Que a neutralidade dos custos de aquisição de energia, garantida pela inserção desse item na CVA, não autoriza, entretanto, a ilação de que estariam derrogados os limites do tarifário estabelecido pela ANEEL com fundamento no artigo 10 da Lei 9.648/98. Com efeito, tanto a portaria interministerial quanto os decretos e as resoluções normativas baixadas pela ANEEL são atos de natureza infralegal e nessa qualidade devem ser lidos de maneira compatível com as normas de hierarquia superior, que são, então, a Lei 8.987, a 9.427 e a 9.648. E que o artigo 10 da 9.648, ao prever limite de repasse tarifário dos custos de aquisição de energia, harmoniza-se com o regime do serviço pelo preço aludido no artigo 9 da 8.987 e no artigo 15 da 9.427. E nesse contexto, pretender que o parágrafo 3º do artigo 1º da Portaria Interministerial 25/2002 possa ser compreendido de forma a permitir que a distribuidora receba na tarifa via CVA Energia o valor efetivamente praticado na aquisição de energia elétrica, sem consideração dos limites do repasse, significa não só retroceder ao regime do serviço pelo custo, há muito abandonado pela legislação, mas tornar completamente letra morta o disposto no artigo 10, parágrafo 2º da Lei 9.648/98. Era aquilo que explicava, porque a gente limita no VN, e se eu der a diferença entre o que foi praticado e o VN pela CVA, então, se eu não tenho mais limite nenhum. Ou seja, eu estou contrariando o regulamento da ANEEL e um regulamento que foi posto aderente à legislação. É o que foi colocado aqui. A regulamentação ela tem que ser estabelecida. É um ato de natureza infralegal, mas tem que ser estabelecida de maneira compatível com as normas hierarquicamente superior. Então, esse entendimento, de novo, é anular o limite de repasse. É insustentável a tese da Light de que haveria fundamento legal, autônomo e não conflitante entre si a suportar, de um lado, a previsão de limite de repasse no cálculo da tarifa estrutural e, de outro, a consideração de custos reais de aquisição de energia via CVA. Isso porque, na prática, tal entendimento implicaria autorizar o repasse para a tarifa de fornecimento de valores superiores aos limites regulatórios que foram estabelecidos com fundamento no artigo 10, parágrafo 2º da 9.648, procedimento que, sob nenhuma hipótese, poderia ser considerado legal. Então, dessa maneira, reputa-se que a SRE, ao recalcular o repasse definido nos preços do contrato celebrado entre Light e Norte Fluminense, e, consequentemente, as CVAs de 6 a 10, pautou-se nos limites da legislação vigente e atendeu tanto a determinação expedida pela diretoria colegiada em 2011 quanto a contida no despacho 3.722 de 2013,
Deve-se, portanto, acatar a recomendação de inclusão no próximo processo tarifário da Light. Acontece em novembro, a Light? Em novembro, então, agora é de 2015. Esse componente, com base de novembro de 2013, de praticamente 34 milhões, que deve ser corrigido de novembro de 2013 até novembro de 2015 pela Selic, como montante a ser devolvido para o consumidor em prol da modicidade tarifária. E a partir de tais argumentos e do que consta no processo 48.500.001321/2012 de 69, voto por aprovar o recálculo do repasse do preço do contrato com a Alteia Norte Fluminense e o respectivo rebatimento nas contas de compensação de variação dos valores de itens da parcela A nos processos tarifários entre 2006 e 2013 e, consequentemente, determinar a inclusão no próximo processo tarifário da Light o componente financeiro negativo de R$ 33.929.817,60, data de novembro de 2013, a ser devolvido aos consumidores com atualização pela Selic. É o voto. Em discussão. Bem, aqui eu entendi que a lógica de usar a Selic e não o IGPM como pleiteia concessionária é porque aqui é uma, vamos dizer assim, um componente da CVA, e CVA é Selic, por essa razão, né? Se não fosse CVA, seria IGPM, como normalmente se faz, né? É isso que é o índice do contrato. Mas aqui é um item que faz parte da CVA, e CVA é Selic, daí a razão de usar Selic. Eu entendo que tem que ser assim. Eu acho que outra questão está muito bem explorada, tanto no voto do relator como no parecer da Procuradoria, essa questão da retroação, né? Quer dizer, se pode, se é uma nova interpretação, portanto, teria a vedação de retroagir uma nova interpretação, mas não se trata de uma nova interpretação, como bem analisado, trata-se de uma ilegalidade, de um erro que tem que ser corrigido, né? Acho que... Ok. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator, proclamo que a editora decidiu por aprovar o recálculo do repasse dos preços do contrato com a Alteia Norte Fluminense e o respectivo rebatimento nas contas de compensação de variação de valor de item da parcela A, CVAs, dos processos tarifários entre 2006 e 2013 e, consequentemente, determinar a inclusão no próximo processo tarifário da Light do componente financeiro negativo de quase 34 milhões, na verdade R$ 33.929.817, a ser devolvido aos consumidores com atualização pela taxa Selic. Próximo item.